Senhoras e senhores, internautas, telespectadores da TV Câmara, boa noite. Solicito a senhora secretária que proceda a chamada dos senhores vereadores. Vereadora Bilardo. Presente. Vereadora Alessandra Luquezzi. Presente. Vereador Carlos Trigo. Presente. Vereador Carreira. Presente. Vereador Cula. Presente. Vereador Isaías Colino. Presente. Vereadora Jamila. Presente. Vereador Sargento Laudo. Presente. Vereador Paulo Renato. Presente. Vereador Curumim. Presente. Vereadora Rosiel. Presente. Com a totalidade dos senhores vereadores presentes, havendo um número regimental, sob a proteção de Deus, iniciamos nosso trabalho. Nesse período de pandemia, ressalto a necessidade de procedermos aos trabalhos de forma resumida, em menor tempo possível, para evitarmos a exposição desnecessária de pessoas ao risco de contaminação, com medidas de higiene e prevenção, recomendo aos pronunciamentos dos senhores vereadores que sejam feitos da própria bancada, bem como permaneço com as máscaras de proteção individual. Está em votação a ata da sessão ordinária de 18 de maio de 2020. Os senhores vereadores, estiverem de acordo com a mesma permaneça como estão. Está aprovado pela unanimidade dos vereador. Solicito à secretária que anuncie a correspondência recebida. Da prefeitura municipal para os vereadores Abelardo, Carlos Trigo, Cula, Isaías Colino, Rosielo e Sargento Laudo. Assunto: respondendo os requerimentos números 189, 277 281. 284, 290, 293, 296, 297, 300, 302, 308, 310, 309 e 322 de 2020. Do Superintendente do Hospital das Clínicas de Botucatu para o vereador Paulo Renato. Respondendo o requerimento número 316. Do Conselho Municipal de Defesa do Meio Ambiente, Condema, para a vereadora Rosiello, respondendo o requerimento número 91. Do Conselho Municipal de Segurança Alimentar e Nutricional de Botucatu, para a vereadora Rosiello, respondendo o requerimento número 299. Da Fundação para o Desenvolvimento Médico e Hospitalar, FAMESP, para o presidente Assunto, encaminhando o relatório e prestação de contas da diretoria executiva da Fundação FAMESP do exercício de 2019. Correspondentes, que acabaram de ser lida pela senhora secretária, está à disposição de todos os senhores vereadores na secretaria desta casa. Solicito ao senhora secretária que anuncie os projetos que deram entrada. Projeto de lei complementar número 8 de 2020, de iniciativa do prefeito municipal, que dispõe sobre a não incidência de juros de mora, pelo período de seis meses, a contar da aprovação da lei complementar com relação aos créditos tributários e não tributários inscritos em dívida ativa, ajuiz, ajuizados ou não. O projeto será é encaminhado às comissões temáticas para que tomem conhecimento e façam seus pareceres. Solicito ao secretário que proceda à leitura dos requerimentos apresentado pelo senhor vereador, que dependem de aprovação do plenário. Requerimento número 350, de autoria do vereador Cula, ao deputado estadual Fernando Cury, solicitando esforços em sua esfera de competência para viabilizar emenda parlamentar no valor de R$ 50.000, com a destinação de recursos Paulinho, tá para a aquisição manhã, de duas você. motocicletas equipadas para a Guarda Civil Municipal. Bora. Número 351, de autoria da vereadora Jamila, ao prefeito municipal, solicitando a realização de um trabalho integrado das secretarias municipais com a finalidade de averiguar e mapear. Junto às casas de repouso e espaços de acolhimento e convivência, qual a condição dos idosos do município no sentido nutricional, emocional, social e clínico, para que o poder público possa obter indicadores visando uma atuação efetiva voltada a esse grupo de pessoas. Questão de Jorge, Presidente. Questão de Jorge, Presidente. Tem a palavra, pela ordem, o vereador Paulo Renato. Quero já aproveitar a fala, inicialmente cumprimentar a dona Jamila pelo importante requerimento, pedido que faz a prefeitura dessa classe que é extremamente vulnerável nesse momento. pedir para assinar e já peço também ao vereador Cula para poder assinar o requerimento 350, que faz solicitação de verba para a Guarda Civil Municipal. Tem a palavra, pela ordem, a vereadora Alessandra Luqueza. Parabéns, dona Jamila, por essa luta junto aos idosos. Gostaria de assinar em apoio a essa matéria tão importante como também as demais que serão lidas sobre os idosos. Parabéns. Consulta a autora da matéria, a vereadora Jamila. Muito obrigada, vereador Paulo Renato. Muito obrigada, vereadora Alessandra Luqueze. Fico feliz que queiram apoiar e está aberto a todos que também quiserem assinar. A matéria está à disposição de todos os senhores vereadores. Requerimento número 352, de autoria da vereadora Jamila, ao prefeito e secretária de Assistência Social, solicitando a, reali a realização de uma ação conjunta com a sociedade civil organizada por meio de atividades e serviços existentes. Visando implantar um programa de nutrição para aumentar a imunidade de pessoas carentes e idosas, com o fornecimento da multimistura como complemento nutricional. Número 353, de autoria da vereadora Jamila, ao prefeito municipal, solicitando a viabilização de um trabalho envolvendo voluntariado da nossa comunidade. Mas coordenado pelo município, específico para atendimento de idosos institucionalizados e que estão sem as visitas durante a pandemia, a fim de que os mesmos não se sintam esquecidos e recebam um serviço de rotina para ajudá-los emocionalmente durante o isolamento social. Número 354, de autoria do vereador Carlos Trigo. Ao secretário de Saúde, solicitando a possibilidade de realizar testes de COVID-19 nos trabalhadores dos supermercados do município, visto que também estão inseridos nos trabalhos essenciais. Número 355, de autoria do vereador Carlos Trigo, a zeladoria, solicitando realizar a limpeza e varrição. Em todas as ruas da Vila Maria, para garantir melhores condições de limpeza e higiene, melhorando inclusive o aspecto do bairro. Número 356, de autoria do vereador Carlos Trigo, ao prefeito, solicitando estudar meios para que todas as pessoas tenham acesso ao comércio de nossa cidade de forma igualitária. E não somente por drive-thru ou pedidos por aplicativos, observadas as medidas de segurança e prevenção ao contágio da COVID-19. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a questão de ordem, o vereador Isaías Colina. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, eu acho que a preocupação do vereador Carlos Trigo ela é muito interessante e eu gostaria de apoiá-lo nesse requerimento 356. Consulto. O questão autor... de ordem também, presidente. Tem questão de ordem. Eu também gostaria de assinar com o vereador Trigo, porque eu acho muito importante esse seu pedido. É um anseio da população e eu faço parte dessas pessoas que anseiam por isso. Peço para assinar em conjunto com o senhor. Também cumprimento o vereador Trigo, parabenizo pela matéria, gostaria também de assinar junto. Consulto o autor da matéria, o vereador Carlos Trigo. Eu agradeço o apoio do vereador Isaías, da vereadora Jamila, do vereador Cula. Muito obrigado pelo apoio. Coloco à disposição de, dos vereadores e de todos aqueles que queiram assinar esse importante requerimento. Meu muito obrigado. Requerimento número 357, de autoria do vereador Cula, ao secretário de Infraestrutura e Consultora de Negócios da CPFL. Solicitando realizar a substituição de dois postes de madeira por outros de concreto na rua Argeu Maurício de Oliveira, na altura do número 95, no Jardim Paraíso. Número 358, de autoria do vereador Curumim, ao secretário de Infraestrutura, solicitando isentar as taxas administrativas. Dos familiares de pessoas sepultadas gratuitamente no município e que não contam com plano funerário. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a questão de ordem, a vereadora Jamila. Parabenizo o vereador Curumim e peço autorização para assinar em conjunto. Consulto o autor da, da matéria, vereador Curumim. Agradeço o apoio. Vossa Excelência tem. A nossa autorização, só para explicitar, senhor presidente, é, essa taxa, na realidade, hoje existe o sepultamento gratuito. Só que essa taxa é uma taxa administrativa da Prefeitura, que sempre existiu, todos esses anos. Aí os familiares, como não têm condições, eles entram na dívida ativa. Então, nós estamos encaminhando para que sejam 100% isentados de todos os tipos de taxa. Obrigado, senhor presidente. Requerimento número 359 de autoria do vereador Kurumin ao secretário de saúde, solicitando realizar estudos para a construção de um posto de saúde na região central do Lavapés, a fim de melhorar o atendimento nos postos de saúde dos bairros adjacentes. Número 360, de autoria da vereadora Alessandra Luqueze, ao secretário de educação e a Dirigente Regional de Ensino, solicitando informações quantitativas e qualitativas sobre as escolas privadas para conhecimento, inclusive das ações de apoio frente à pandemia que exige transformações nos processos educacionais atuais. Questão de ordem, senhor Presidente? Muito bem. Tem a palavra lá, o vereador Kurmin. Queria aqui comentar vereadora Alessandra, inclusive essa matéria era para nós assinarmos juntos, mas por algum equívoco aí que não vem ao caso, eu quero a, é, pedir autorização para apoiá-la nessa, nessa propositura. Consulta a vereadora Alessandra Luquez sobre a indagação do vereador Curumim. Nobre vereador Curumim, realmente essa matéria é nossa, com certeza sua assinatura ela se faz muito forte nesse documento. Aperto à disposição de todos os senhores vereadores. Requerimento número 361, de autoria da vereadora Alessandra Luquezzi, ao secretário de Infraestrutura, solicitando realizar a manutenção do buraco Erosão na Avenida Siriema, no condomínio Capão Bonito, no distrito de Rubião Júnior. Objetivando melhorar a segurança dos moradores local. Número 362, de autoria da vereadora Rosiello, ao presidente da Câmara, solicitando a prorrogação por 180 dias, a contar de 29 de maio, do prazo de funcionamento para que a Comissão Temporária de Assuntos Relevantes. Com a finalidade de acompanhar e contribuir nos processos e encaminhamentos de implantação do CAPS infantil nos termos das normas legais vigentes. Número 363, autoria da vereadora Rosiello, ao prefeito e à consultora de negócios da CPFL, solicitando efetuar. A troca das lâmpadas dos postes existentes em toda a extensão da rua Professor Fornos, no bairro Alto, até as proximidades do Asilo Padre Euclides, por outras de maior intensidade, visto que o local está escuro, causando insegurança aos moradores. Número 364, de autoria do vereador Carreira, ao secretário de Saúde. Solicitando oferecer aos funcionários de estabelecimentos bancários e casas lotéricas a vacina contra a gripe, em formato drive-thru, assim como disponibilizar a esses profissionais a realização de testes de COVID-19. Número 365, de autoria do vereador Isaías Colino. Ao secretário de Infraestrutura, solicitando realizar estudos para conter as águas das chuvas que invadem casas no trecho da rua Hermínio Marco Calônigo, mais precisamente entre os números 326 e 509, no Jardim Panorama. Número 366. De autoria do vereador Sargento Laudo, ao secretário adjunto para assuntos do transporte coletivo, solicitando providências para contemplar os bairros Parque Residencial Convívio e Conjunto Habitacional Residencial Jatobá, com a linha de ônibus até o Unesp diariamente no primeiro horário. Não havendo nenhum destaque dos requerimentos que a base ediliza pela senhora secretária, estão todos aprovados. Solicito secretário, que proceda à leitura das moções apresentadas pelos senhor vereador, que dependem de aprovação do plenário. Moção número 29 de autoria do vereador Carreira. Congratulações para o Instituto Crede Citrus na pessoa de sua presidente a senhora Maria Teresa de Souza Lima Uchoa e do gerente da unidade o senhor Francisco Marcos Sobrinho pela importante doação ao laboratório de biologia molecular do Hospital das Clínicas da Faculdade de Medicina da Unesp Campus de Botucatu de um aparelho extrator de DNA, RNA um tipo de robô que permite automatizar a extração e a purificação do material genético do vírus, uma importantíssima ferramenta de diagnósticos rápidos que ajudará sobremaneira no combate ao coronavírus. Número 30 de autoria da vereadora Alessandra Luquesi. Moção de congratulações pelos 49 anos do treinamento de liderança cristã, TLC, na pessoa do seu diretor espiritual, padre Everton Georgetti, e do presidente do secretariado na Diocese de Botucatu, senhor Marco Colense. Extensivo a cada um que fez a belíssima história desse movimento. Tão atuante e presente na Igreja Católica e em nossa sociedade, com o espírito de servir sempre mais alto. Questão de ordem. Tem a palavra, a palavra a vereadora Jamila. Parabenizo a querida vereadora Alessandra Luchesi por essa moção, referindo-se ao TLC, ao nosso querido TLC, que nós sabemos o bem que ele faz. E traz à juventude de Botucatu uma formação de jovens que levarão adiante na sua vida ensinamentos que o tornarão pessoas dignas, honestas e tementes a Deus. Peço para assinar em conjunto. Questão de ordem, senhor presidente. Tem a palavra, ódio, o vereador Curumim. Também quero cumprimentar a vereadora Alessandra pela matéria. Sem dúvida alguma, o TLC é um movimento cristão. Eu tive o prazer de conhecê-lo de sem dúvida alguma, é muito transformador e, e é merecido aqui, em nome das pessoas, toda a comissão do TLC. É, parabéns, vereadora Alessandra. Também quero parabenizar a vereadora Alessandra, pedir autorização para assinar a propositura, dado a relevância e a importância que esse grupo da Igreja Católica, que é treinamento de liderança cristã, Pode com os jovens do nosso município e da cidade circunvizinha. Realmente é digno de muita elogia e aplauso. Gostaria de fazer parte dessa matéria. Agradeço a fala de todos os senhores vereadores. O movimento TLC ele prova a sua liderança, sendo que nós encontramos tanto telicistas servindo a nossa cidade, principalmente agora nos movimentos e campanhas de doação da pandemia sempre encontramos um da família telecista. Então, parabéns a todo o movimento. Obrigada. Moção número 31, de autoria do vereador Sargento Laudo. Moção de aplausos para o excelentíssimo prefeito Mário Eduardo Pardini Afonseca, extensiva a toda a equipe envolvida pelos esforços na reabertura do comércio no sistema Drive-Thru no município em consonância com o de, decreto estadual número 64.881 e, e observando todas as medidas de segurança. Questão de ordem, senhor presidente. Questão Tem de a ordem. palavra o vereador Curumin? Queria comentar ao vereador Laude: sem dúvida alguma, toda a equipe da prefeitura, em nome do prefeito Pardini, fizeram de tudo estão fazendo de tudo para poder equacionar essa situação. É, e com muita segurança como foi destacado aqui na referida moção mas também pensando é, no nosso comércio local que a gente sabe que muitos batalhadores comerciantes estão sofrendo demais com essa situação então o prefeito com toda uma condução é, conseguiu minimizar claro que não é o ideal é, através desse decreto mas é, minimizando um sofrimento aí diário de todos os nossos comerciantes botocatuenses. Parabéns, vereador Lau. Também queria pedir para assinar a referida moção. Tem a palavra, lado, vereador Jamila. Também quero cumprimentar o vereador sargento Laudo e o vereador Curumim já disse tudo que eu gostaria de falar também. Peço para assinar em conjunto. E essa moção muito digna ao nosso querido prefeito e toda a sua equipe. Nós, botocatuenses, estamos tranquilos. Porque nós temos alguém demora. cuidando pelo seu povo que somos nós. Peço para assinar. Questão de ordem, Sr. presidente. Que é a vereadora Alessandra Quero parabenizar também por essa moção que vem reconhecer um trabalho maravilhoso que está sendo de dedicação ao comércio, um órgão tão importante na nossa economia e que tem também contribuído, né, com todos os isolamentos e sofrendo as nossas consequências todas. Parabéns ah. pela moção. Eu também quero parabenizar o sargento Laudo, da forma que vem tratando a, o corona em Butucatu. Nosso prefeito é digno de emoções em todos os aspectos no que se trata essa pandemia. E o senhor foi muito feliz em reconhecer o trabalho de toda a equipe que presta trabalho nesse sentido. Também gostaria de assinar a propositura. Consulta o autor da matéria, vereador Sargento Laudo. Senhor presidente, eu agradeço a manifestação dos vereadores Dona Jamila, vereador Carreira, vereador Curumim e a vereadora que citou também que quer assinar a moção. Eu acho que é interessante. É, existe momentos de críticas, mas também. Tem que existir esse momento de saber o momento de elogiar, reconhecer o trabalho de diversas mãos. O prefeito não está sozinho nessa empreitada. Equipe da Unesp, secretário de, de saúde do nosso município, diversos outros secretários têm dividido isso com vossa senhoria também, presidente. Todas as medidas que têm tomado na cidade, o senhor tem nos informado. E isso só tem que engrandecer o trabalho e o município de Botucatu pelo trabalho que ele tem desenvolvido aqui na nossa cidade. Então, tem a minha autorização para assinar todos os vereadores que tiverem vontade de assinar essa moção para o nosso prefeito Pardini. A matéria está à disposição de todos os vereadores. Como não houve destaque, nas moções também, da mesma forma do requerimento, estão todas aprovadas. Não havendo mais nada no pequeno expediente, solicito ao secretário que proceda a chamada dos vereadores para a ordem do dia. Vereadora Belardo. Presente. Vereadora Alessandra Luquezzi. Presente. Vereador Carlos Trigo. Presente. Vereador Carreira. Presente. Vereador Cula. Presente. Vereador Isaías Colino. Presente. Vereadora Jamila. Presente. Vereador Sargento Laudo. Sempre presente. Vereador Paulo Renato. Presente. Vereador Curuim. Presente. Vereadora Rosiello. Presente. Com a totalidade dos senhores vereadores presentes, havendo número regimental, está instalada a ordem do dia. Primeiro projeto, projeto de lei número 10 2020, de iniciativa do prefeito municipal, que dispõe sobre a delimitação dos perímetros urbanos do município de Butucatu. Discussão e votação única, quórum, maioria absoluta. Está em discussão a matéria. Questão de ordem, Sr. Presidente. Quer falar pela or, vereadora Rosiela? Eu não vou discutir o projeto, senhor Presidente. É, foi feita uma uma reunião com a Comissão de Meio Ambiente no dia. É, se, essa semana que que passou, e foi feito um ofício aos presidente do Conselho do Meio Ambiente ao secretário de Habitação e Urbanismo, fazendo alguns questionamentos, é, mas naquela reunião com, a, com o Conselho do Meio Ambiente, o nosso procurador jurídico participou, fez contato com o presidente do Conselho do Meio Ambiente, o Felipe Martins, e ele disse que esse projeto de lei não precisava passar para o colegiado, para o, a deliberação, para a análise dos membros do Conselho do Meio Ambiente, por isso não passou. É, naquela oportunidade eu acreditei, acredito que os vereadores também acreditou, mas analisando a lei do Conselho do Meio Ambiente, não é o que diz o artigo 2 e o inciso 5 é, e 6 da lei do Conselho do Meio Ambiente, aonde dispõe que compete aos conselheiros a análise de projeto de grande relevância. e Perímetro urbano, acredito ser de grande relevância. Então, acho que o Conselho do Meio Ambiente precisa emitir um parecer sobre esse projeto de lei, já que vai revogar uma lei de 20 anos atrás. Então, é, eu suponho que esse, esse projeto de lei precisa ser adiado para que esse Conselho possa deliberar e não infrinja a nossa lei municipal, inclusive o Código do Meio Ambiente, que também dispõe da política do Meio Ambiente e como competência do Conselho deliberar sobre isso e não tem nada de deliberação no projeto de lei sobre essa questão, senhor presidente. Então seria importante que essa informação ficasse aos nobres vereadores. A vereadora pede adiamento por quantas sessões? Uma sessão. Vou colocar a participação no plenário. Senhores vereadores que forem favoráveis ao adiamento por uma sessão permanente como estão, está rejeitada. Por seis votos contra quatro. Eu peço a verificação nominal, senhor presidente. É regimental, pedido a excelência Quem for favorável, diga sim, quem for contrário, diga não. Vereadora Belardo. A favorável. Vereadora Alessandra. Contrário. Vereador Curumim. Contrário. senhor presidente. Carlos Trigo. Vereador Carlos Trigo. É, sim, favorável ao adiamento. Vereador Cula. Contrário ao adiamento. Vereador Carreira. Então. Vereador Isaías Colino. Sim. Vereadora Jamila. Contrária. Vereador Laudo. Contrário ao adiamento. Vereador Paulo Renato. Contrário. Vereadora Rosielo. Favorável ao adiamento. Três, seis. Seis votos contrários Co e três favoráveis. Com tá certo? Seis votos contrários e quatro, quatro a favor a ao Adiamento, está rejeitada a matéria. Questão de ordem, senhor presidente. Quer falar pela ordem, vereadora Rosé. Bom, não resta a. Abelardo. Sim ou não? Sim. não me... Qual foi o resultado? Eu quero, eu quero, uh, vereador, eu quero ratificar o voto do vereador Abelardo. Seis votos contrários, quatro favoráveis, está rejeitado o projeto. Está rejeitado o pedido de adiamento, né? não o projeto. É, eu gostaria, então, de pedir vistas para que o Conselho do Meio Ambiente se manifeste sobre esse importante projeto que amplia o nosso perímetro urbano no município de Botucatu, como demanda a lei... Do, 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 do Conselho do Meio Ambiente, senhor presidente. A regra ali excelência, está concedida a vista por uma sessão. Volta na próxima segunda-feira, o projeto 10 2020. Segundo e último projeto, projeto de lei 31 2020. Iniciativa do vereador Curumim, que denomina de Albertino Hereno. A rua 3, localizada no loteamento denominado residencial Recanto do Jatubá. Discussão e votação única. Quórum dois terços. Está em discussão a matéria. Peça palavra, senhor. presidente. Tem a palavra, vereador economia, autor do projeto. Rapidamente, peço autorização até para falar aqui da mesa, mas não poderia deixar de registrar é, e agradecer, senhor presidente, agradecer a, a a pronta colocação que essa casa teve não só nesse projeto, mas também do perímetro urbano e outros projetos que vem tramitando na casa. Agradecer todos das comissões que vem tratando de projetos tão importantes como é, a questão do perímetro urbano, a questão do perímetro urbano é, que rapidamente foi colocado aqui, de arte, por entender. Tem a palavra a vereadora Rosiel. Está é... se discutindo o projeto do perímetro urbano? Do projeto de delimitação de da, da rua do seu Hereno, mas com certeza faz parte do limite do período urbano que vai ser acrescentado agora. Tem a palavra do Dr. Senhor presidente, na realidade, acho que a vereadora. Estou aqui elogiando a tramitação rápida da Câmara. A vereadora está se confundindo um pouco. Acho que ela estava desatenta à sessão aqui, mas eu acho que dá para retomar. Pela rapidez aos projetos colocados em pauta, agradecer à comissão, inclusive esse projeto importante do perímetro urbano, que foi tratado de forma é, muito responsável, agradecer toda a casa pela condução da audiência pública, que sem dúvida alguma a audiência pública remota ela entra para a história é, na cidade de Botucatu e aqui pela Câmara Municipal e sem dúvida alguma nunca mais sairá é, de pauta a fim de enriquecer ainda mais as audiências dessa casa. O é, referido projeto de lei, queria fazer uma rápida justificativa, não vou tomar os 15 minutos, mas é importante destacar, queria aqui cumprimentar a família, é, toda a família do senhor Albertino Hereno, que está nos acompanhando nesse momento, e queria fazer questão de fazer a leitura aqui é, da justificativa do projeto de lei número 031 barra 2020. Albertino Hereno nasceu no dia 29 de julho de 1913, na cidade de Barra Bonita, onde trabalhou por muitos anos na vida dura de agricultor. Era filho de imigrantes italianos que chegaram ao Brasil e se estabeleceram em nossa região em 21 de dezembro de 1894. Seu caminho nessa vida se cruzou com o da senhora Carolina de Luca com quem se apaixonou e com quem se casou, tendo como fruto desse amor os filhos Edenamar, Antônio, Maria Adélia, Cristina e Carlos, Carlito. Muitos dessa casa conhecem o nosso Carlito Colchões, é, que é filho do seu Albertino. Em 1985, os filhos Antônio, o Toninho, Cristina e Carlos, o Carlito, decidiram montar a primeira loja denominada de Carlitos Colchões e escolheram a cidade de Botucatu para as suas atividades, sendo inaugurada na rua Mando de Barros, número 870. Não demorou muito para os negócios prosperarem e como prova do sucesso, em questão de meses, já inauguravam a segunda loja na Avenida Marechal Floriano Peixoto, número 696. Onde se encontra em funcionamento até os dias de hoje. Homem de bem, trabalhador, honesto, generoso e considerado um grande amigo por todos que o conheceram, sempre preocupado com os mais carentes, estendia a mão aos mais necessitados. Antes de deixar esse mundo para descansar eternamente, gozava de sua merecida aposentadoria. Segundo a família. Botucatu recebeu de braços abertos, e como exemplo desse aconchegante acolhimento é que hoje a maioria dos seus netos e bisnetos são botucatuenses, motivo que o deixava eternamente grato à nossa querida terra Botucatu. E o nosso homenageado, com todos os amparos legais aqui, obedecendo todos expostos no artigo 4, incisos 7 da lei 4.282/2002, peço aos senhores vereadores que aprovem por unanimidade uma merecida homenagem, uma denominação lá na rua 3, localizada no loteamento. Residencial Recanto dos Jatobás. Então, fica aqui o nosso, o nosso agradecimento à família que nos procurou para apresentar essa homenagem. Tenho certeza que, sendo aprovada pelos demais senhores vereadores, ela passa a ser um homenagear, uma homenagem da Câmara Municipal. Fica aqui o nosso agradecimento. Não vou usar meu tempo total, senhor presidente. Agradeço mais uma vez a atenção de todos. Uma boa noite. Continua a discussão a matéria. Nenhum dos senhores vereadores querendo fazer uso da palavra está em votação. Os senhores vereadores foram favoráveis pela nossa comissão. Está aprovado pela unanimidade dos senhores vereadores. Antes do encerramento, quero avisar os senhores vereadores, nossos telespectadores, os internautas, que na próxima quinta-feira, dia 28 às 18 horas, será realizado perante a Comissão de Orçamento e Finanças, audiência pública para demonstração e avaliação das metas fiscais da Prefeitura no primeiro quadrimestre de 2020, com a participação popular de maneira remota. Nada mais havendo a ser tratada, declaro encerrada a sessão, desejando uma boa semana a todos.